viatura composta pelo sargento Mauro e cabo Rafael Henrique, durante o patrulhamento, abordou um cidadão suspeito na rua Olímpio Vargas. Foi procedida busca pessoal no mesmo e nada de ilícito foi encontrado. Durante a verificação do aparelho celular, o número de identificação do celular, foi constatado pelo COPOM do 11º Batalhão que esse celular era produto de furto. Dessa forma, o cidadão foi conduzido pela prática de receptação. E durante a confecção do registro, foi observado que o cidadão ele teria passagens por tráfico de drogas e estava com um comportamento muito apreensivo e muito nervoso. Dessa forma, foi solicitado apoio da equipe tático-móvel para fazer a verificação na residência do autor, onde ele morava com o padrasto. Foi feita a verificação na casa e localizado no quarto do autor uma porção considerável de cocaína, aproximadamente 1 quilo de cocaína pura no quarto do autor. O mesmo aí confessou, né, que o entorpecente é de sua propriedade e aí ele foi dado voz de prisão também pelo crime de tráfico de drogas. Dessa forma ele foi conduzido para a delegacia e foi autuado, né, pelo crime de tráfico de drogas e receptação.